Olá, falamos direto da Orla da Praia Grande, aqui em Real do Cabo, e a véspera de feriado, a gente vai mostrar como está a movimentação por aqui. Nós saímos de um feriado prolongado, um fim de semana de cidade cheia, e muitas pessoas ainda estão aqui na cidade, muitas pessoas estão no estacionamento e curtindo as praias aqui do nosso município. A gente observa que nessa terça-feira o tempo está aberto, está ventando bastante aqui na cidade, dá para perceber, e a água da Praia Grande está escura. Olha só. A gente está dando uma olhadinha aí no mar da cidade, está escura, geralmente a água está cristalina, está azulzinha. E hoje ela está meio escura, mas isso não afasta aqueles que vêm curtir a nossa cidade. E foi feita uma grande limpeza aqui na cidade, porque Arraial do Cabo ficou lotado, toda a região dos lagos, o movimento foi maior do que o esperado. E quem fez a limpeza foi a equipe da Ecatur. Tá? Segundo informações da assessoria de comunicação da Prefeitura de Arraial do Cabo, foram recolhidos aí 222 toneladas de lixo, exatamente. E segundo a Ecatur, 50 pessoas fizeram esse trabalho aqui no município, mais 4 caminhões. Então o trabalho foi árduo aí para manter a cidade limpa para o feriado de amanhã, né? Já que muita gente, principalmente feriado aqui no estado do Rio de Janeiro, é só para o estado do Rio, deve passar o feriado na nossa cidade também. Outras informações você acompanha durante a nossa programação e na sequência você fica com as principais informações de Arraial do Cabo no jornalismo comigo e com a Maria Antônia Casarões.